Eu não vi a hora de vestir esse uniforme novamente, de encontrar com meus amigos, de voltar para a escola. Enfim, esse dia chegou. Nesse tempo longe da escola, nós aprendemos muito. Aprendemos que precisamos nos cuidar e cuidar de quem está perto da gente. Usar máscara é muito importante. Passar o álcool nas mãos também. E mesmo querendo dar aquele abraço apertado no amigo, temos que esperar um pouco. Dentro da escola e na sala de aula, também temos que respeitar algumas regras. Ficar sempre de máscara e trocar quando for preciso. Não compartilhar materiais escolares, lavar as mãos com frequência com água e sabão ou usar álcool em gel e obedecer às orientações dos professores e da equipe da escola. Voltar para a escola é bom e em Araucária é muito seguro também.